Olá, artesã, tudo bem? Aqui é a Carol, proprietária da K Freitas Personalizados. E hoje eu vim ensinar nessa aula como fazer esse efeito aqui das letrinhas da marcha e o urso. Eu não vou ensinar como elaborar assim um layout da mesma forma, mas eu quero ensinar duas formas de fazer esse efeito meio curvo aqui no seu logo. Então vamos lá. Primeiro eu vou escrever aqui o nosso texto. Eu vou escrever Ana Luísa e o urso. Acho que vai ficar bem legal. Aqui no caso você pode escolher a fonte que você desejar, tá? Que estiver salvo aí no seu computador. Eu vou selecionar essa aqui mesmo, porque é só pra gente mostrar esse efeito aqui da marcha e o urso. Eu vou dar Ctrl C, Ctrl V para duplicar e vou arrastar esse nome aqui para o lado, porque a gente não vai usá-lo ele agora. Para você fazer esse efeito aqui, existem duas formas. Primeiro, você vai vir aqui na lateral do Corel, onde tem a abinha de ferramentas aqui, e na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta ferramenta, você vai procurar aqui curva de três pontos. Então, primeiro, eu clico aqui, seguro e arrasto e solto e vou desenhando aqui a curva, que é mais ou menos o que eu quero aqui nesse desenho, tá? Nesse texto aqui da marcha e o urso. Feito isso, eu vou arrastar. Se você quiser modificar e alterar o seu caminho, faça como desejar, tá? Aqui eu tô fazendo rapidinho só para mostrar um tutorial bem simples para você. Depois de fazer isso, eu venho aqui na abinha texto, ajustar texto ao caminho e vou arredar aqui até que seja totalmente ajustável. Se der esse errinho aqui, primeiro você pode diminuir aqui a sua fonte, pro tamanho ela já vai ficar sem aquele erro na pontinha. Eu vou aumentar um pouco, eu acho que tá muito pequeno. E você já tem aí o efeito da marcha e o urso. Se você quiser arredar um pouquinho mais, você pode deletar aqui esse caminho para que ele não te atrapalhe. E com essa opção aqui na lateral, você consegue puxar o seu texto ou arredar e aproximar ainda mais o seu texto. Pronto, agora a gente já tem esse efeitinho de curva no seu texto de acordo aí com o nosso logo da marcha e o urso. Agora eu vou ensinar um outro jeito também simples e fácil de fazer. Mas é esse jeito que eu vou ensinar agora, você precisa de um pouquinho de prática, tá? Que vai ser como se fosse um desenho aí à mão livre. Então eu vou vir aqui na mesma abinha e vou procurar desenho inteligente. Eu vou clicar e desenhar como eu quero que seja feito esse desenho. Uma curva maior. Tá vendo? Você tem que ir testando para poder ficar aí a curva que a gente fez aqui. Eu confesso que eu prefiro do outro jeito, que eu acho mais simples e mais rápido. Depois que fez, né, essa suavização aí do seu desenho inteligente, você vem aqui na ferramenta forma e vai editando os pontos. Você pode diminuir os pontos, pode aumentar aqui, distorcer, né? E modificar como você desejar. Aqui eu vou deixar mais ou menos assim, que é só porque eu quero que vocês entendam que existem essas duas formas. E venho novamente em texto, ajustar texto ao caminho. Feito isso, tá pronto aí as duas formas de como deixar o seu texto com esse efeito aqui alongadinho.
Esse efeito também fica muito legal, além do marcha e o urso, você pode fazer de tema abelhinha, porque aí dá esse efeitinho aqui, você pode colocar uma abelhinha como se estivesse puxando o nome aqui da criança. Acho que dá um efeito super bacana e super legal aí no seu logo. Bom, meninas, é isso. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e nos vemos na próxima aula. Tchau!